para da se vem com queda. Tu não andas por máscara, se sai aqui em sítio, isto é que já quem. Sim, gente. Tá, filha. Eu Pô, sai que animar, tu sai de mim. Só tô com um. Não é da chuva pra tu. Ela não prende me causa. Mas sai que ele pô. Que os nichos não é preciso de fracão. Tem máscara? Normalmente não é profissional. Coronavirus, që janë në rezat maskat dhe solucionit për dizinfektim. Faturën e blerjes